Olá pessoal, vou mostrar aqui para vocês como é que se tira o ventilador do ar-condicionado sem precisar tirar o painel do carro. Eu perguntei pro rapaz quanto é que ele cobraria o ventilador e ele disse que seria R$800 já instalado no lugar. Eu achei muito caro, né? Fiz o pedido no Mercado Livre, então tá aqui o ventilador novo e o ventilador antigo, que eu já até tirei, no caso eu tirei ontem. E é bem fácil, gente, para poder tirar, porque o rapaz disse que teria que desmontar todo o painel do carro, tirar a direção, desmanchar tudo para poder tirar esse ventiladorzinho, que é bem simples. É bem complicado tirar aqui por baixo, é sim, é um pouquinho de trabalho, dá, mas é bem mais prático. E eu achei, primeiro tirei essa tampa lateral aqui, né, e tirei o parafuso daqui e aqui. Então logo mais eu puxei, tinha que tirar a borracha aqui, ó. E aí eu desencaixei, ó, certo? E puxei aqui. E aí tem uma brecha aqui atrás que eu vou por baixo para poder tirar esse motorzinho, ventilador no caso. E aí, gente, esse ventilador ele é encaixado assim, né? Aqui é a parte da tomada que fica encaixado, né, de dentro, e ele fica encaixado assim, certo? E quando eu fui tirar o ventilador, eu tive que tirar esse parafuso, né? Tirei o parafuso e aí eu rodei ele pra cá e puxei logo assim, porque muita gente explica no YouTube, mas não estava explicando como que tirava esse parafuso. Eu achei um pouco complicado na hora, né? E eu até que eu achei um vídeo que ele explicou um pouco, mas não estava mostrando bem direito. Então, estou mostrando aqui para vocês como é que fica o ventilador lá dentro aqui do painel. O ventilador fica assim, a tomada aqui, certo? E o parafuso ali. Então tira o parafuso. Após tirar o parafuso, que é um pouquinho complicado, mas a gente já com a parte da tomada, a gente já sabe que fica em cima, certo? E aí só procurar a medida. Eu vou mostrar aqui a chave para vocês. No caso, essa chavezinha aqui, ó, certo? Ó, essa chave que é a mesma que dá certo aqui, certo? E ali também é a mesma que dá o parafuso do ventilador. Então vamos lá instalar ele. Eu vou pausar aqui o vídeo, depois vou mostrar ele funcionando. Mas é exatamente assim, ó, certo? Que ele vai ficar. E após for querer encaixar, vocês têm que botar assim e rodar novamente para poder encaixar.